Oi pessoal, bem-vindos a mais um Control Alt B. E hoje vamos começar por falar de banda desenhada, para variar, Luís. É verdade, comics. É um bocadinho raro começarmos com BD, mas sabes que eu adoro banda desenhada. Sim. E nas notícias teve recentemente o facto que a DC anda a fazer muitos crossovers com outras entidades, com outros franchises, e vai fazer o Joker a encontrar o Daffy Duck. Eu achei isto super estranho, até porque eu sei que o mundo da BD é super vasto e eles estão tipo constantemente a criar novas cenas, mas não fazia ideia que eles fariam este tipo de cena. Tipo, é verdade, a DC anda a investir nestes crossovers, fez recentemente um Batman contra Tartarugas Ninjas, fez Liga da Justiça contra Power Rangers, eu acompanhei essa série. Ok, tudo um bocado estranho, mas o que é verdade é que a DC já anunciou que depois de pegar nos desenhos animados da Hanna-Barbera e da Looney Tunes, vai pegar em figuras portuguesas, é verdade, eles vêm cá para Portugal e pegar em figuras da nossa cultura pop. Primeiro é este. Portanto, o Green Arrow contra o Bruno de Carvalho. O segundo é Deadman contra Baltar. Contra o Cavaco Silva. Exatamente. Eu não conhecia este super-herói sequer. Isto é um vilão, suponho? Não, o Deadman é um herói. Ah, um herói. Okay. É um homem que morreu e agora está morto. E por fim? Claro, o Joker vai encontrar-se com o Batatinha e vão combater e talvez tornar-se a equipa de palhaços mais mortífera de sempre. Depois de Batatinha com companhia, não é? Claro. Pessoal aí em casa, deixem nos comentários que portugueses é que acham que se deviam cruzar com personagens da DC ou da Marvel ou outros cómics. Nós queremos muito saber a vossa opinião. Yeah, que personagens mais bizarras, basicamente, que encontros mais bizarros conseguem inventar? Cinema. Esta notícia é um bocadinho estranha. Bem, não é uma notícia, é mais uma curiosidade, não é? Não sei se conheces um filme chamado Round Day Garden Scene. Sei, porque fizemos trabalho de casa quando estávamos a preparar este programa, não é? E prescrevemos isto juntos. Exatamente. Mas é o primeiro filme na história da humanidade. Foi filmado em Inglaterra por um inventor chamado Le Prince. E fez este ano 130 anos. Nós devemos tudo a estes gajos. Hoje cinema, temos youtubers e vloggers por causa deste filme. E videojogos. E como sabes, Luís, Hollywood já escutou todas as ideias que existem no universo. Já não existem ideias novas, certo? Por isso, há que fazer o remake e reboot deste grande filme clássico. É verdade, eu já tenho aqui a informação, vai ser realizado por Michael Bay. Fixe. A Megan Fox vai fazer de arbusto. Vai ser aquele arbusto ali atrás? Sim, aquele ali. Boa, boa. Está ali. E The Rock vai desempenhar o papel de homem que caminha. Portanto, o The Rock vai interpretar este papel. Ok, estou curioso para ver esse twist. Este é o remake. Este é o remake que nós precisamos neste momento. Ok, vamos passar para os videojogos. Um utilizador do Reddit partilhou estas imagens curiosas. Uou. Ele próprio criou um Pip-Boy. Não sei se sabes o que é. Eu não jogo Fallout, por isso não estou tão familiarizado. Basicamente é uma máquina que a tua personagem no Fallout tem à volta do braço. Serve para ires para o menu, para fazer level up da tua personagem. Okay. Está tudo dentro deste Pip-Boy. E alguém construiu um Pip-Boy perfeito. Feito. Há gajos que têm paciência para fazer esta cena. Luís, eu próprio de facto tenho tempo para fazer Legos muito complexos e fiz um autorretrato, fiz uma réplica perfeita da minha cabeça. Porquê? Tu tens sempre muitos talentos escondidos aí, não é? Por baixo da tua manga. Está escondido em algum lado. Vais mostrar, é isso? É isso? Esta é a réplica da minha cabeça em Lego. Cena, tu não criaste isso? Está igual. Mas qual de nós é o verdadeiro, Luís? Estás orgulhoso dessa piada? Mario Odyssey. Não sei se viste estas imagens. Vi, porque estivemos a escrever este episódio juntos. Mais uma vez. Bem, basicamente, para quem não sabe, no Mario Odyssey, tu possuis inimigos e objetos com o teu chapéu. Basicamente, eles ganham vida e podes controlá-los. De certeza que vocês sabem, quem jogou Switch. Um jogador dedicou-se a possuir o maior número de Goombas possível. E chegou à conclusão que, pelo menos por enquanto, o máximo é 200 Goombas. Ele foi amontoando os Goombas e depois tu podes andar com uma torre colossal de Goombas. E eu achei isto um feito incrível. Este gajo devia ser canonizado. 200 Goombas empilhados. 200 Goombas. Pronto, e lá está. Quando tu mexes muito a torre, os cogumelos vão todos parar lá abaixo. Isto foi tipo o fim do milagre a acontecer aqui. Bem, Luís, eu não via tantos cogumelos espalhados pelo chão desde a última festa que dei em minha casa. Foi a puta da loucura, man. Podes dizer puta neste programa? Acho que sim, posso. Ok, e porque já se está a tornar tradição, temos que referir um pénis neste episódio, no Control Alt B. É verdade, Luís, ainda não tínhamos falado de pénis e desta vez vamos inserir o pénis no glitch da semana. Aqui vai ele. I should probably not climb on this. E agora vamos para o que interessa. Para mim, Red Dead Redemption é um dos melhores jogos, se não o melhor, da geração antiga.
da PS3. Uhum. Adorei aquele jogo, genuinamente, muito mais que GTA. E saiu o Red Dead Redemption 2, como é óbvio, agora em outubro, 26 de outubro. Está toda a gente a jogar este jogo. E eu e o Senna temos uma mini surpresa. Vamos ver. Olá, Luís. Estou a jogar um novo jogo sobre cowboys. Que raio de jogo é este? O Red Dead Revolver. João, esse jogo já não está na moda. O que está a dar agora é o Red Dead Redemption 2 e eu ando a jogá-lo. É mesmo incrível. As minhas primeiras impressões em relação a este jogo, porque eu ainda não acabei, como é óbvio. Claro. Porque acho que este jogo tem tipo 200 horas de gameplay. Pá, estou a curtir bué. É tipo uma versão aperfeiçoada do anterior. Claro que eu ainda não sei como é que desenrola a história, que é tipo a parte principal do Red Dead Redemption 1. É bada fixe. Basicamente é um mundo incrível, onde o AI é bem inteligente e tipo, se salvares uma pessoa, ela vai se lembrar para ti para sempre. Se fores má para a pessoa, ela depois vai tentar vingar-se mais tarde. Graficamente é inacreditável o jogo. É um bocadinho melhor que o Red Dead Revolver. Queres ir nesta viagem comigo? Mostra-me.